Options, change cameras. This is on the worst camera. Video, mute, invite, manage, share screen, chat. Okay, I don't see where I can change. Non sto vedendo onde posso mudar. Oh. Select camera. Oh, that's okay. Give me a couple of minutes. Settings. There we go. Oops. Okay. We'll give it a few minutes, see if somebody comes online. Did I send that? Okay, send it. Hello, hello, hello. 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 To speakers and microphone. Let's see. Yes, I hear a ringtone. Let's see. Do I hear a replay? Yes, I do. Okay, so anybody online? Anybody online? Okay. Well, everybody's having their chance. Oh, Deborah. Okay. Let's see. Oops. One person's waiting a bit. Muito bem. Olá. Conectando. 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 Conectado. Okay. Olá, Débora. Tem chat, se você puder. Tem lá embaixo, na parte de baixo da sua tela. Ups, ainda conectando. Ainda conectando. Opa, ok. muito bem. Ok. Bem-vinda. Tem um chat aqui ao lado, se você, embaixo, tem os controles para o vídeo, para o microfone, e tem um chat, então você pode dar um alô aqui ao lado, tá? Deixa eu ver também, ok. Está me ouvindo?
Bom, então não vou falar muito, todo mundo está acompanhando as notícias. Espera aí. Aqui está. Então, estamos acompanhando todas as notícias e realmente nós vamos ter uns 2 meses complicados, difíceis aqui pela frente, pelo menos 2 meses. Tem sites que dizem que para o pessoal da terceira idade, isolamento pode chegar a 4 meses. Uau! Realmente, então é um momento de cada um realmente se cuidar muito bem, sair o mínimo possível. Se tem que sair para o trabalho, então vai atrás do álcool gel. Eu acho que está reaparecendo no mercado. Eu originalmente comprei o meu pelo Mercado Livre. Então vai atrás para sair também, pode ser interessante. A máscara não dá tanta proteção para quem não está doente. Tá? A máscara dá mais para quem tem o vírus ou resfriado. Por exemplo, no Japão, ao ter um simples resfriado, as pessoas já usam uma máscara, né? Que todo o conceito é de não passar esse resfriado para os outros, né? Já que a cultura japonesa é uma cultura profundamente baseada na consideração pelo outro, enquanto que as nossas culturas ocidentais são muito mais pelo individualismo, né? Eu em primeiro lugar, as minhas necessidades em primeiro lugar, né? E tem momentos que é bom a gente estar meio repensando isso, né? Isso, muito bem, né? É, imagino que estava caro, né? Mas que bom que você achou. E na realidade não precisa de muito. A situação está meio complicada, mas pelo menos, né, deu para achar, mesmo caro, infelizmente. Tem muitos que estão explorando, mas o principal é que não precisa de muito, nem só, mesmo esse tanto, já vai dar para esfregar bem as mãos, tá? Então, mesmo frasquinho pequeno, eu acho que o meu frasquinho também é de 200 ml, né? Mas o mais engraçado no meu caso é que a última vez, meu marido é viciado em Disney World, né? Então, ele faz questão de ir de 2 em 2 anos, né? Ele tem um compartilhamento de tempo no apartamento lá. Então, né? Mas, deixa eu pegar. Peraí. Ah, eu não sei o que me deu, mas de repente, ali que eu comprei lá, né? E é álcool gel, né? Então agora tá na minha bolsa, né? Então, esse é bem conveniente para carregar, tá? Mas ao mesmo tempo, eu fiz viagem internacional, voltei semana passada, então nem faz 10 dias ainda. Então já de cara eu me conheci de Minnie Mouse.
Então já automaticamente foi me considerando de quarentena, porque a situação tá complicado, né? E especialmente quando a gente passa por aeroportos, onde, né, como o aeroporto de Guarulhos, Viracopos, então são voos do mundo inteiro. Então você está cruzando com pessoas do mundo inteiro. Então eu fiquei, putz, né? Eu posso ter entrado em contato com alguém que estava carregando o vírus. E mesmo eu sem sintomas, eu estou super bem, estou tranquila. Eu estou com tosse de alergia, um tosse alérgico. Este sim, está me deixando subindo as paredes, né? Mas, mesmo assim, a pessoa, mesmo sem sintomas, descobre que pode estar sendo um foco de transmissão, mesmo assim, né? Ah, eu me enganei. Era para eu entrar no ar às 8 horas e não às 7, mas estamos aí, tá? Então, então realmente o importante é da gente sim estar cuidando de manter as mãos, lavando as mãos o tempo todo, depois usa creme hidratante para ficar bem. Ok, tá? Então vamos fazer isso, tá? Então você volta, tá? Senão eu vou ficar com sentimento de culpa, eu retomando às 8 horas, ok? Tá bom? Porque agora eu tô lembrando que eu marquei para ser 8 horas justamente por causa de um dos meus monjinhos em treinamento, tá bom? Até mais, tá? Grande abraço, até mais, Débora. Tá. Então, eu vou finalizar aqui. Bye bye. Cuide-se bem.